Dr. Neil Periwinkle Cortex here with this ingenious... Fala galera do canal, beleza? Aqui quem fala é o Cris e estou de volta aqui, né? Com mais um vídeo aí das comemorações de 25 anos da franquia Crash Bandicoot. Sejam muito bem-vindos, vamos continuar festejando, né? O nosso querido Marsupial e, né, nos vídeos continuação direta do vídeo anterior que nós falamos do nosso querido Crash Bash. Nesse vídeo nós estaremos falando do Crash Bandicoot 4 lá do Japão, né? Que ele foi considerado o Crash 4 lá no Japão, né? Aqui no restante do mundo não, né? Dos outros continentes não. Mas é lá, mais no país, lá no Japão mesmo, que ele foi considerado o Crash 4. Que tem um nome meio complicadinho de falar. Se eu falar errado, me perdoem, né? Não sou craque no inglês. Que é o Crash Bandicoot The Wrath of Cortex. Esse nome difícil, que é a Ira de Cortex, né? Crash Bandicoot, a Ira de Cortex. Que vamos estar falando aqui no vídeo de hoje. Eu já venho agradecer ao feedback e o apoio que vocês têm dado, né, nos episódios anteriores. Caso você tenha perdido também algum vídeo anterior dessa sequência, eu aconselho, né, e recomendo vocês assistirem, porque são continuação direta da cronologia aqui de lançamentos, e vocês não vão perder nada, vão gostar demais, né? Esses vídeos estão dando bastante trabalho na hora da edição, na hora de coletar arquivos, informações, então dá um trabalhão. E a maior gratificação, né, é vocês estarem aqui, né, deixando gostei, assistindo, comentando, interagindo, compartilhando, né, com seus amigos aí que gostam de Crash, ou também apresentando, né, para quem ainda não conhece a franquia Crash Bandicoot. Esse é o momento ideal, né, para vocês apresentarem a série, os games, porque eu tô mostrando vários detalhes e curiosidades aqui nessa série de comemoração. Então bora lá, acomodem-se e vamos curtir mais um game Crash, a Ira de Cortex. Bora lá! Cortex está em sua nova estação espacial com Endin, Entropho, Jingledyle e Tiny Tiger, onde Uka Uka está gritando com eles por não terem eliminado Crash. Acontece que o Cortex quase completou uma super arma para eliminar Crash, mas precisava de uma fonte de energia ideal. Uma vez que Uka Uka mencionou as máscaras elementais, todos concordaram que essa era a forma de acabar com o marsupial laranja permanentemente. Crash estava prestes a enfrentar a Ira de Cortex. Uka Uka, need I remind you that Crash always finds a way to defeat us? Maybe he's just too good for us. Enough excuses! You five idiots need to come up with one good plan! Or else... How do I get into these situations? There must be something we can come up with. Say, Doctor, haven't you been tinkering with some kind of new secret weapon in your laboratory? I don't know what you're talking about, Entropho. Dr. Cortex! I think he's referring to this super secret weapon you've been laboring over day and night since the last time Crash defeated you. Enough bickering! Do we have a plan? Well, in my
my scientific endeavors, I've been able to create a genetically advanced superweapon of unbelievable strength. But the power source is the final missing crucial element. Element. Elements. Yes! The Elementals! Right! The Elementals, that's it! If released, their destructive energy could create enough power to bring my secret weapon to life. We'd have a weapon capable of crushing mountains, demolishing entire cities, and wiping Crash Bandicoot off the face of the Earth forever! Get ready to face my wrath, Crash Bandicoot! Enquanto isso, Crash, Coco, Aquaku e Pura estão tendo um dia na praia. Aquaku está tomando sol, Pura está construindo um castelo de areia e Coco está pilotando um jet ski, com Crash preso ao surf de costas. De repente, a Terra é atordoada por grandes desastres, como a erupção de um vulcão, deslizamentos de terra, tempestades e maremotos. Crash e companhia são pegos em um deles. E Aquaku deduz que seu irmão malvado, Uka Uka, está por trás desses ataques. Ele vai para o templo espacial, onde os irmãos têm uma discussão. Is everyone all right? It appears that my evil twin brother Uka Uka is up to his no good tricks again. I must find out what he is planning. I'll meet up with you later. Lá, Uka Uka mostra a Aquaku que ele despertou os elementais. Quatro máscaras poderosas, cada uma controlando um dos quatro elementos. You have gotten my attention, Uka Uka. What kind of diabolical scheme do you and Dr. Cortex have planned this time? No schemes. Just some old familiar faces dropping by for a visit. Aquaku é atacado pelos elementais e é forçado a fugir. No, not the elementals. Uka Uka, why did you release them? Don't you know what happened the last time they were free? So they were responsible for a few earthquakes, floods, and that little ice age a couple of centuries back. You worry too much, brother. You cannot restrain them, Uka Uka. They are far too dangerous. This could spell disaster for us all. On the contrary, Aku Aku. Spells disaster for you and that precious planet you care so much about. Destroy him! You won't get away with this. Who's going to stop us? De volta à casa de Bandicoot, Aquaku conta a Crash e Coco sobre essa terrível ameaça. Ele então Crash, pergunta a Coco sobre o seu Hub System VR, né, que é o seu sistema virtual, realidade virtual, uma máquina que permite ao usuário viajar para diferentes partes do mundo. O plano de Aquaku é usar o dispositivo para buscar os cristais de poder. Se cinco cristais estiverem juntos, uma máscara elemental pode ser colocada de volta em estado de hibernação. Com a máquina finalizada, Crash e Coco usam-na para recolher os cristais. Coco, what is the status of the new portal chamber you've been working on? It's almost finished. A few little adjustments here and there and it'll be ready to go. Well done, Coco. This gives us the ideal opportunity to test it. We must hurry. Bom, uma pausa na história do game, né? Porque agora a gente vai falar um pouquinho sobre as máscaras elementais.
Os elementais são um grupo de espíritos com máscaras malignas que têm o poder de manipular os elementos terra, água, fogo e ar. Anteriormente, eles haviam causado enormes danos ao mundo, causando vários desastres naturais. Para isso, eles foram selados pelos antigos. Uma vez acordado por Uka Uka e Cortex, seu objetivo era causar o caos em todo o mundo. Eles consistem em 4 membros: Rokuko, Wawa, Piro e Lolo. Agora vamos voltar muito, mas muito longe da história para a gente saber quem eram os antigos, quem eram os ancestrais, né? Quem eram os anciões. Não, Uka Uka, os antigos não permitiram. A Kuaku em Crash Bash disse isso. Os anciões, também conhecidos como ancestrais, são um grupo misterioso de entidades que possuem poderes imensos. Em Crash Bash, os antigos foram mencionados pela primeira vez, né, por Aku Aku, quando Uka Uka tenta lutar com ele na introdução do jogo. Ele afirma que os antigos não permitiriam. Apesar dessa afirmação, Aku Aku e Uka Uka já haviam lutado antes, né, no Warped. Eles também são mencionados aqui, né, no Crash Bandicoot Wrath of Cortex. Os antigos foram mencionados a seguir, né, no manual de instruções, referido como ancestrais antigos. O manual afirma que os antigos lutaram contra os elementais e eram poderosos o suficiente para aprisioná-los para sempre, a menos que fossem acordados. Temos também algumas características. Muito pouco se sabe sobre os antigos, visto que eles nunca apareceram fisicamente em qualquer lugar. Por meio de suas ordens para não lutarem em Bash, os antigos mostraram ter uma forma de autoridade sobre os irmãos Aku Uka, o que implica que eles podem ter algum poder sobre as forças mágicas do universo, da forma como são tratados. Podem até ser divindades ou alguma forma de divindade. Eles parecem ser firmemente neutros, não sendo nem bons nem maus, tendo autoridade sobre Aku Aku e Uka Uka. Bom, agora vamos voltar lá pro Crash, a ira de Cortex. Vamos voltar à história do jogo. Cortex revela a Crash e o apresenta a sua mais nova criação, um Super Bandicoot chamado Crunch, e o provoca dizendo que ele não é páreo para ele. Meet Crunch, my newest creation. This is the creature who keeps sabotaging your master plan? Ha! You gotta be kidding! I'll exterminate this field right in no time! Após coletar 5 cristais, Crash e Aku Aku enterram Crunch e a máscara elemental da Terra, Rokuko, ganhando o poder da barricada. Depois de coletar 10 cristais, ele e Aku Aku lutam contra Crunch e a máscara elemental da água, Wawa, ganhando o poder do pulo duplo. Com 15 cristais reunidos, Crash e Aku Aku brindam com Crunch e a máscara elemental do fogo, Piro, e ganham o poder de Tornado da Morte, né, que é aquele giro consecutivo. Ah!
tendo reunido 20 cristais, Crash e Aquaku voam em círculos ao redor de Crunch e da máscara elemental de ar, Lolo, e ganhando o poder, né, da bazuca, da Fruit Bazuca, bazuca de Umpas. Finalmente, Crash reúne todos os 25 cristais, mas eles são usados para abrir um caminho para a estação espacial do Cortex, onde Crash e Aquaku confrontam Crunch cara a cara. Depois de serem atacados com o poder de todas as máscaras elementais, mais Cortex e Uka-Uka, Crash ganha o poder Crash Dash, que é aquele poder do sapatinho para você correr mais rápido e conseguir as relíquias do tempo no modo corrida contra o tempo, né? O famoso Time Trial. Após Crash deixar Crunch, Crash deixa Crunch inconsciente e Cortex reclamando com o Uka-Uka, que está dizendo a ele que ainda assim existem as joias que eles podem usar para ressuscitar os elementais. Com todas as 46 joias em mãos, Crash acaba deixando Crunch inconsciente, que finalmente acorda, livre do controle de Cortex. Cortex reclamava novamente ter subestimado Crash, enquanto ele e Aquaku estão assistindo em desgraça, enquanto o Uka-Uka fica com raiva e tenta atirar em Cortex, mas atira no motor, resultando em uma sequência de autodestruição devido ao Cortex se esquivar. Coco chega bem a tempo para pegar Crash, Aquaku e Crunch antes que a estação exploda. De volta à casa do Bandicoot, Crunch é grato à família Bandicoot e é especialmente grato a Crash por libertá-lo de Cortex. Então ele decide se juntar à família a partir de então. Do you think that's the last we'll see of Dr. Cortex and Uka-Uka? I'd like to believe that, my children, but somehow I doubt that very much. Quanto a Cortex, ele declara vingança contra Crash enquanto é perseguido por Uka-Uka, muito zangado, preso em um iceberg. Oh, wait! I can explain! I'll get my revenge, Crash Bandicoot! Just you wait!